Salve, salve, galera, beleza? Tô de volta com mais um vídeo de Resident Evil Code Verônica. Essa aqui é a parte 5. E nesse vídeo aqui, a gente vai seguir lá pra a mansão do... A mansão não, né? O castelo da família Ashford, né? Pra gente conseguir avançar no jogo. Aqui no último vídeo, como vocês viram, eu peguei a formiga azul. E peguei várias coisas também. Tô com o lockpick aqui. Então já tô todo meio que preparado pra essa reta final aqui da parte da Ilha Rockfort, né? Vamos ver se eu consigo terminar nesse vídeo aqui, né? Vamos ver. Vou pegar aqui, pegar isso aqui também. Criar mais flecha explosiva que eu vou precisar. Combina aqui, ó. Pronto, 25 tiros, tá ótimo. Economizei bastante até. Antigamente eu gastava bem mais, só ficava com uns 12 ou 10 nessa parte aqui. Ali tá a munição que eu vou deixar separada pro Chris. Pegar aqui. Ah, essas duas ficam aqui. Aqui eu posso pegar na volta. Lança-granadas, tudo certo. E vida também. Vamos lá. Agora desviar do bichão aqui, né? Nossa, velho, não consigo, velho. Meu Deus, ele dá uma esticada perfeita, cara. Que bicho ridículo, velho. Bom, aqui eu lembro que vai estar cheio de zumbi, né? Se não tiver aqui na ida, vai estar na volta. Tá, eu acho que é na volta que eles aparecem. Quer correr? Meu Deus. Olá, mano. Sai daqui, velho. Meu Deus. É. Spawnou os zumbis, ó. Saiu os morcegos, como eu falei. Então minha memória não me enganou. É, eu lembro dessa tática aí dos morcegos. Mas vem zumbi, né? Vamos dar a pistola com upgrade, né? Aí foi, tomou. Tem mais aqui embaixo? Eu não lembro agora. Eu acho que tá lá em cima. Eu não tenho certeza. Só ver se minha voz tá saindo certinho aqui. Tá, tá saindo certinho. Estamos aqui com 3 minutos e 5 segundos. Tudo ok. Vamos lá. Carregar a pistola. Ai, cara, mano, que droga. Ele tava bem aqui na... Pô, isso aí foi zoado, velho. Pô, que zoado, mano. Ele ficou bem aí na... Ah, tá vivo ainda? Bem na pontinha da escada e não tinha o que fazer, né, velho? Como é que eu ia desviar? Olá, meu amigão. Morreu. Pronto. Eu acho que aqui nos corredores também vai ter, viu? É. Falei? Morreu, ok. Opa! Meu Deus. Ah,
Tá, peraí, chega de atirar com ela. Com a pistola agora. Essa parte é assim mesmo, o jogo meio que obriga a gente a gastar munição aqui. Vou colocar aqui, ó. A caixa de música está aberta. Eu não lembro se pega alguma coisa aqui. Parece ser as costas de uma bela mulher. Ok. Móveis requintados. Tá, agora é o seguinte, galera. Eu vou ter que... eu vou ter que ir numa máquina lá. Eu até esqueci de fazer isso antes, senão eu já tinha feito. Eu vou ter que ir lá naquele PC lá, que fica lá perto de onde o Alfred tentou acertar a Claire com o sniper, onde tem os cachorros, né? Eu vou ter que olhar a tela do computador pra olhar aquela senha daquele quadro, que eu vou ter que pegar aquele quadro agora, né? Chegou o momento de eu ir lá. O lado bom é que eu já fiz a limpa aqui, né? Na minha memória, eu tinha que vir aqui primeiro, mas não, né? Eu vou ter que pegar lá o negócio. É só correr. Bom que eu já fiz a limpa ali, ninguém me atrapalha depois. Meu Deus! Cara, que bichos nojentos, cara. Credo. Pior que a pessoa vai na inocência, gasta a munição nos dois ali e se ferra, velho. Aqui é zumbi só depois que eu resolver as coisas na mansão. Quando eu resolver as coisas, aí sim. Vamos lá, deixa eu me ajeitar aqui. Eu vou levar o lança-granadas. Cadê ele? Ele tá lá pra cima, verdade. E deixa eu ver, acho que vida, acho que só isso aqui tá bom. Agora eu não lembro se é o cartão biológico ou é o cartão de emblema que eu vou ter que usar. Opa! Eu vou levar os dois que eu tô na dúvida aqui. Vamos lá. Vocês viram aí que no último vídeo também o Wesker apareceu, né? O retorno do grande vilão. Se estiverem curtindo aí, deixa o like pra ajudar, tá bom, galera? E comente aí pra gente trocar uma ideia. Tá, é pra cá que eu vou. Meu Deus. Não dá, eu sempre apanho desses nojentos aí, velho. Corre, Claire. A gente vem pra cá agora. Isso.
E aqui, ó, eu tinha que olhar esse PC faz tempo já, mas acabei esquecendo de fazer isso. Tá, vamos lá, ó. Sobe um pouquinho aqui, ó. Vai aproximar a senha. Olha lá. 1126. 1126. A sala de experimentos biológicos parou de ventilar-se. O sistema numérico de travas da porta foi ativado. Aí ele levanta aqui, obviamente, né? Não podia faltar. Passar aqui. Nossa, ele mordeu, mas não pegou, velho. Tá, vamos ver qual que era o cartão que a gente vai usar aqui agora. Ah, o cartão biológico, ó. Você não precisará mais do cartão biológico. Descartar, sim. Pegar o lança-granadas aqui. É, a gente coloca aqui a senha, 1126. É impossível vir pra cá enquanto ela não vê aquela senha lá, viu? Tem que olhar a senha lá, velho. Aqui foi... O cara morreu, né? Onde lança granadas. Ele já está morto. Uma nada de útil aqui. Bom, aqui vai ser só pegar o quadro e vazar, né? Eu me lembro bem. Tá. Ah, o nosso amigo aqui, ó. Vocês lembram daquele bicho eletromagnético lá, que é filhote? Então, olha ele aí, ó. Pego o quadro aqui e vamos vazar. Corre, corre. Saiam. Sai. Viu, gente? Pronto, eu não falei nada que tava super alto ali. É, eu me atrapalhei ali na hora de correr, os bichos me prenderam, eu tive que dar dois tiros, velho. Geralmente é só um que eu uso, mas nesse caso eu precisei dar dois tiros, velho. E bom, eles tiram muita vida, como vocês viram, né? Nossa, que bicho nojento, cara. Ah, deixa eu pensar onde eu tenho que ir agora. É aqui mesmo, mas eu poderia dar a volta também. Tá, cachorrada. Bom, aqui vai estar os zumbis, né? É, o complicado agora é matar esse. Sai da minha frente, velho.
O outro eu vou ignorar, que ele tá mais longe. É mais fácil desviar. Agora a gente vai pro 2F. 2F não. É... 1F. Ai, que droga, viu? É, deixa eu usar um lança-granada, só mais um tiro, só pra tirar da minha frente o indivíduo. Isso. Deu tempo, ainda escapei do outro ainda. Só pra ir mais rápido. Aí eu coloco aqui agora, ó. Aí tem um negócio aqui, deixa eu ver o que que era. Eu posso pôr no baú depois. Só que eu poderia deixar pro Chris, porque ele passa por aqui, mas... Se eu deixar no baú, aparece pra ele também. Agora sim, ó, chave de ouro. Um brasão memorial, há algo escrito aqui. Dedicado à conclusão das instalações de treinamento. 8 de dezembro. Alfred Ashford. Laminar. Uma chave feita de ouro puro. Vocês lembram daquela sala, daquela porta dourada que eu falei aqui é uma chave dourada? Então, é essa aqui, ó. É um emblema da família Ashford esculpida nela. Vamos lá. Agora vamos voltar lá pra mansão de novo. E pra aquela porta dourada. Ai, nossa, tem que correr pra direita, não deu tempo, velho. Ele me atacou mais rápido. Bom, esse zumbi aí, se eu me lembro bem, não faz diferença se matar ele ou não. Não, na real eu fui burro, deixa eu sair daqui, pera aí. Era só sair pela porta ali no fundo. Tá, ele respawnou pra cá. E agora? Pra cá, meu amigo. Será que consigo desviar dele? Ah, que mentira, velho. Maldito, viu? Eu fui burro, era pra mim ter vindo direto pra cá, velho. Não cometam o mesmo erro que eu, tá? Vocês correr dele ali, vocês vêm direto pra cá. Aqui é mais rápido. Me machuquei, mas fazer o quê? Agora já foi. Correr. A correr dos bichos do lado aqui. Nossa, quase. Opa, me atrapalhei aqui. Via dele. É aqui, galera. É bem aqui. Deixa eu só ver se tá saindo o áudio certinho das coisas aqui. Tá, tudo correto. Beleza. Chave de ouro. Sim. Trava liberada. Descartar. Sim. Tá, chegamos num momento aqui que é, ele é meio complicado pra muita gente, né? Como posso dizer pra vocês? Deixa eu subir aqui primeiro. Ok.
Aqui, ó. Olá. Mensagem ao novo chefe da família. Senhor Alfred, parabéns por sua sucessão como chefe da família Ashford. Por meio desta, lhe presenteio com um vaso de cerâmica, de acordo com a tradição da família Ashford. Como você deve saber, a tradição começou quando um mordomo presenteou Verônica com uma xícara de chá dourada. Enquanto a fundadora da família, Ashford, sua inteligência e beleza são lendárias. O segundo e o terceiro chefe, o Stanley e o seu filho Thomas, foram presenteados com xícaras de chá similares. Eles esperavam alcançar a mesma glória que Verônica conseguiu antes deles. A posição de chefe da família passou do Sr. Thomas para o seu irmão, o Sr. Arthur, depois ao Sr. Edward, seu avô. Foi aí que a família Ashford viveu seus anos dourados. Também foi conquista do Sr. Edward a estabilidade da grande empresa química, a Umbrella. No entanto, o Sr. Edward faleceu, seu pai, Sir Alexander, assumiu, ou o senhor, né, assumiu a posição. A gloriosa família Ashford começou a decair. Espero sinceramente que a família Ashford recupere sua glória com as orientações que foram dadas. Scott Harmon, mordomo da família Ashford. Você pegou a mensagem ao novo chefe. Oh, esta é a mesma criança que foi vista no projetor de filme. Há uma mensagem escrita na pintura. Trace o legado de Ashford e revele o verdadeiro mestre. Há um botão por baixo. Deseja apertar o botão? Não. O negócio aqui é o seguinte, galera. Esse file aí, ele deu a dica de como fazer. A dica não, ele fala um pouco sobre a fundação da família Ashford, né? Peraí, deixa eu ver isso aqui. Um candelabro branco. Algo está escrito na base. Memória da sucessão da família de Alexander Ashford. Tá. Outro tem alguma coisa? Tá completamente quebrado, ok. Ele fala da sucessão da família Ashford e meio que dá um pouco da dica de resolver esse puzzle aqui. Eu vou confessar pra vocês aqui. Esse puzzle aqui eu sempre achei ele difícil, igual aquele dos quadros do Resident Evil 1. Apesar dele explicar ali tudo, não é um negócio tão simples de se descobrir, né? E a parada é o seguinte, galera. Os quatro primeiros, eu sempre lembro deles. Só que os dois últimos, não. Então eu meio que deixei anotado aqui pra mim não esquecer, pra gente não perder tempo aqui, tá bom? Então primeiro a gente vai ter que ir na mulher vestida de roxo e depois o homem com dois bebês. Vamos procurar aqui. Aqui, ó. Eu acho que essa aqui seria a mulher vestida de roxo. Vamos lá. Pois é, homem com dois bebês. Vamos ver se... Aqui, ó. Homem com os dois bebês. Um homem na metade da idade está segurando os gêmeos ruivos. O conjunto de chás está colocado sobre a mesa. Há um botão por baixo. Lá. Deseja apertar o botão? Sim. Aí agora a gente vai colocar o homem ruivo e depois um ruivo um pouco calvo. Deixa eu só ver qual que é. Um homem ruivo. Ah não, peraí, esse aqui tá segurando uma xícara. Não, acho que não, peraí. Será que eu confundi aqui? Não. Viu? Eu falei, galera. É difícil. Calma aí. Deixa eu ver aqui. E... Tá, acredito que seja esse daqui, então. Pois é, o outro aqui. Tá. Aí os dois últimos aqui é o quadro do homem velho e o quadro do homem loiro com um candelabro, né? Deixa eu ver. Seria esse aqui.
Um vaso nasal também ilustrado. Um botão. Isso aqui é casca grossa, viu? Ó, o candelabro. Pronto. Aí é só acionar o último aqui. Ó, essa é a mesma criança que foi vista no projetor de filme, que é o Alfred, né? Ó, uma mensagem aqui na pintura. Traço legado, papapá. Apertar. Aí viram? Prontinho. Eu confundi um pouco ali por causa da qualidade dos quadros, né? Da imagem aqui do Play 2, mas é isso. Então a ordem pra vocês aí seria a mulher vestida de roxo, o homem com dois bebês, o homem ruivo, depois é um homem ruivo um pouco calvo, e os dois últimos é quadro do homem velho e o homem loiro, tá bom? Vamos lá. Aí tá aqui, ó. Existe alguma coisa dentro deste objeto. Deixa eu pegar? Sim, obviamente. Aí a formiga vermelha estava dentro do vaso. Então agora a gente vai levar lá pro castelo. Agora sim. Bora. Vamos lá. Em todo caso, eu deixo a ordem fixada aí pra vocês, tá bom? Pra quem tiver dúvida. Ah, vamos lá. Esse cartão eu vou usar ainda. Mas eu não vou usar no castelo, se eu me lembro bem, então deixa eu guardar aqui. Bom, me desejem sorte. Oh, meu Deus do céu, ele sempre acerta, cara. Pô, não é possível, tem que ter um jeito de passar ele sem levar dano, velho. Eu nunca consigo, cara. Eu sempre levo, mano. Opa! Aí, bom. Chegou os zumbis. Matar todo mundo. Eu tenho medo de não conseguir desviar dele e ele me morder, velho. Eu queria desviar pra poupar a bala. Isso, deu. Agora aqui vem essa chatice de inimigos de novo. Olé! Nossa, os dois! Meu Deus! Lá, já tinha feito a limpa aqui, né? Tá mais tranquilo agora. Como carregar a arma aqui igual no Reum? Deixa eu ver. Não, aqui não. Thank you.
Aqui, se eu não me engano. Pronto, aí a gente pega isso aqui e vai pular na salinha azul. Vamos lá. Prontinho, só a gente subir aqui. Tá com medo, né? Não sabe o que tem aqui. Dá pra ouvir as batidas do coração. Cavalo de madeira. Esta obra está impecável. A pintura na forma de uma formiga está desenhada na parede. Parece que o buraco da fechadura fica na parte da boca. Então vamos lá. Ó, tem uma aqui. Libélula de prata. Uma escultura de uma libélula. Está projetada para que suas asas possam ser desmontadas. Deseja desmontar? Sim. Ó, as asas da libélula foram removidas. Vamos ver o que mais tem aqui que eu não lembro. Provavelmente a cena de um conto de fadas. Acho que não tem nada de estranho aqui. Ok. Tá, acho que é só colocar aqui agora. Vamos lá. Aqui em cima eu lembro que vai ter que empurrar algumas coisas, né? Vamos ver. O jogo dá uma opção de save game, mas não salvem. Pelo menos não ainda, se não quiser. Biblioteca de livros químicos e enciclopédias, tá? É o quê? Nada. Nada. Tem um negócio aqui, ó. É, isso aqui eu não lembrava não, viu? Eu vi ali um negócio vermelho, eu fui ver o que é, velho. A gente tem que empurrar esse negócio aqui pro fundo agora. Carta de confissão. Alexia é minha irmã. É genial e possui uma beleza incomparável. Ela é tudo pra mim. Eu superaria qualquer obstáculo e estaria disposto a arriscar minha vida por ela. Por Alexia, eu preciso reviver a gloriosa família Ashford, na qual caiu em decadência durante a era do meu pai, Alexander. Juntos iremos restaurar o nome da nossa família. Uma vez que consigamos, irei construir um palácio onde apenas os nobres poderão se reunir. Não posso permitir que os plebeus vejam minha querida Alexia, a quem minha vida é devotada. Ela reina no mundo como rainha, tendo eu o seu servo. É, que tá uma das partes assim bizarras que eu considero da lore aqui do Verônica, velho. Esse é o meu sonho, e quão doce será. Aquelas realizações serão a prova do meu amor por Alexia. Esse é o propósito da minha existência. Ó, todas as outras pessoas são insignificantes e devem curvar-se diante de Alexia e de mim.
devotado para minha amada Alexia, Alfred Ashford. Cara, meu Deus, velho. O cara tem fixação pela irmã, mano. Você é louco. Vou descer daqui. Pegar o Ink Ribbon aqui. E bom, aqui é aquela parte pra colocar no avião, né? Pra gente conseguir ir pro avião, tem que colocar isso lá. Vamos lá. Bom, vai acontecer coisas daqui agora pra vocês, né? Assim no momento que eu descer e sair daqui, velho. Nossa, que doideira, velho. Claire Redfield, hold it right there. We meet each other at last. A pity I must say goodbye so soon. I am Alexia Ashford, for the pride of the Ashford family. I will kill you. Wait! What's going on? Steve! A secret door! After her! Are you okay? I'm fine. It's just a scratch. Aí vocês podem ver aqui sangue, né? O Steve tá procurando, ó. O Steve parece estar incomodado. Acho melhor examinar este quarto. Aqui eu já tinha visto tudo. Ah, aqui, ó. This must be... Wait a second. What just happened? So there never was an Alexia after all. You mean he thinks he's two people? Okay, that's it. Let's get out of here. The self-destruct system has been That freak! Activated. He's trying to blow us up along all with the entire facility. Evacuate. Come on, we gotta get to that airport. Right. Bom, vocês viram aí a bizarrice e tudo, né? O Alfred, ele se vestia de Alexia e chegava a achar que era Alexia, né? Mano, nossa, acho que isso aqui daria um vídeo só pra explicar isso daqui, cara, que isso aqui é muito doido, velho. Então, tipo, sei lá, galera, eu não sei como é que eles fariam isso no remake, né? Enfim, não sei o que dizer. Que doideira, velho. Talvez eles mantenham só pra mostrar como o Alfred é perturbado, né? Mas que façam isso de outra maneira, eu acho que seria melhor. Esse negócio desse amor entre irmãos aí é meio bizarro, velho. Acho que no remake, eu vou dar uma sugestão aqui, poderia mostrar que como ele era muito comparado com a Alexia, né? Que ela sempre foi mais inteligente do que ele. Aí ele pode ter tido um surto, né? E ter começado a achar que ele tinha que se tornar Alexia também. Sei lá, inventar qualquer coisa do tipo, né? Dá um motivo melhor pra isso acontecer. Ou mudar, ou tirar completamente e mudar, né? Vocês me digam aí o que vocês acham disso, velho. Mano, que doideira, velho. Meu Deus. Ah, nossa, pegou ainda. Maldito. Eu me atrapalhei ali fugindo dele. Mas não gastei. Não gastei bala neles, velho. Não vale a pena. Ah, esqueci desse zumbi. Vaza.
Pô, se eu tivesse corrido um pouquinho pra direita, eu tinha escapado dele, velho. Paciência. Corre. Bom, é de lei todo Resident Evil ter autodestruição, cara. É lei. Tem que ter. Vou juntar o Zinc Ribbon aqui. Agora vai começar a tocar uma musiquinha e ela não vai parar de tocar nem ferrando, velho. É uma musiquinha boa até. Ela é boa até, mas... Nossa, ela não vai parar até a gente fazer as coisas, velho. Esqueci do zumbi. Ai, que ódio. Esqueci deles, velho. Steve, por que você não matou eles pra mim, velho? Aparentemente, isso é um painel de controle do elevador. Deseja acionar o interruptor? Sim. Bom, temos que tirar a ponte, né? Pra ajeitar pra eles escaparem daqui. Ink Ribbon. Levar isso aqui, se vier muito zumbi, vamos ver só, velho. Deixa eu ver o tempo de vídeo. Tá. 45 minutos, ok. Deixa eu ver.
Será que eu deixo essa parte aqui pra próxima ou eu sigo? Deixa eu pensar, galera, por um instante. E ainda tem um chãozinho, tem umas coisas pra fazer aqui ainda. Ah, vai, vamos terminar essa parte logo. Bora lá. Opa. É aqui. Olé! Corre, Claire! Deixa eu ver. Isso, chave do aeroporto. Eu não lembro, tem que fazer alguma coisa aqui? Deixa eu ver. Ah, acho que só era isso mesmo, deixa eu ver. Ah, tá, tá, lembrei. É aqui mesmo. K-402, é agora. Me preparar aqui. Galera, o negócio aqui é o seguinte, essa parte aqui, eu recomendo vocês salvarem o jogo, por causa que vai ter uma batalha.
e arriscado morrer, tá bom? Eu até abaixei um pouco o som do jogo pra falar, mas o jogo tá bem alto, caramba. Pra mim, pelo menos, né? Deixa eu ver se eu consigo abaixar ele aqui no PC, pera aí. Tá, se eu abaixo ele no PC, ele acaba abaixando um pouco ali também. Vou deixar ele 80, senão fica impossível pra mim aqui. Fica muito alto no meu ouvido. Pronto. Deixa eu ver aqui. Aqui. Eu vou salvar no progresso número 2, né? Se der merda e tudo, qualquer coisa, eu volto aqui. Pronto. Aí eu tiro isso aqui. Pego isso. E isso aqui. Tá ótimo, bora. Agora é só empurrar as coisas aqui, ó. É, falei pra salvar, tá aí o motivo aí, ó. I will not allow you fools to escape. This is what you get for trying to oppose me. Now feel my revenge. É nosso novo amiguinho chegando aí, né? Vamos lá. Me desejem sorte. Eu usei 6 tiros. Agora é lança granada nele, velho. Isso. Bora. Agora põe essa aqui, ó. Vambora. Thank you.
Bom, esse vídeo aqui provavelmente vai passar um pouquinho da uma hora, tá bom, pessoal? Mas não tive como evitar, essa parte é grande mesmo. E ainda tem a boss fight, viu? Aquilo ali foi só a primeira boss fight. Na segunda o bicho vai estar mais insano, viu? Sério. Opa, é do outro lado. Na segunda eu tenho bastante dificuldade contra ele, viu? Deixa eu tomar cuidado, tem zumbi aqui. For both of us. Well, I really hope you find your brother. I know what it's like to be alone. Oh, Steve. So, where should we go now? I could take you anywhere you want to go, Claire. I hear Hawaii's nice this time of year. You got it. Cargo room hatch is open. I'll go back and check it out. Thanks. I've unlocked the cargo room door. Bom, galera, chegamos aqui na parte da boss fight. Essa parte é bem difícil, viu? É, eu, pelo menos, tenho dificuldade nessa parte. O que eu recomendo é salvar o jogo primeiro antes de tentar alguma coisa, tá? Eu só vou descer aqui só pra me ajeitar com os itens, né? O negócio aqui é o seguinte, vamos lá. Vou deixar os itens mais pra baixo aqui. Estão muito pra cima.
Cadê? Tá. Aí. Barulho chato, eu sei. Mas não tem o que eu fazer, perdoe-me. Bom, eu vou salvar no save game 2 também, tá bom? Porque qualquer problema, como eu sempre digo, eu posso voltar e refazer a gravação no save 1. Ó, tô conferindo aqui, ó. Chegamos a 1 hora e 40 segundos de vídeo. Vai ficar mais ou menos numa hora e pouco, igual um dos vídeos passados aí. Eu vou salvar no 2. Esse aqui é um save bem antigo meu que eu tava jogando um tempão atrás, testando aqui, né? E enfim. Aí deixei ali mesmo. Nem tem como apagar de qualquer forma. Bom, se eu morrer já sabe. Eu dou um corte e volto pra cá, né? Porque é o que dá pra fazer. Aí meu esquema pra essa batalha é utilizar a balestra. Depois os três tiros de... É tiro do que mesmo isso aqui mesmo? Deixa eu ver. De gás, certo? E assim trocar pro ácido e, ou se não meter bala com a M100P. Vamos ver, né? Ó, tem 19 tiros. Eu acho que se eu der 9 ou 8 tiros nele, já vai tirar bastante no bichão. Vamos lá. Preparações de materiais completa. Lançamento pronto. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tá. Meu Deus, ele tá muito perto. Deixa eu tentar jogar ele. Eu não sei se vai dar certo, vamos ver. Mano, o bicho tá sangrando e mesmo assim ele conseguiu resistir, velho. Tá, acho que agora ele morre se eu conseguir acionar de novo. Tomar cuidado aqui que ele pode jogar a Claire pra fora, né? Tá, se eu jogar ele agora, ele morre. É só esperar o negócio voltar. Então era só eu dar mais um tiro de... De balestra, né? Sem problema, não. Voltou? Ainda não. Isso. É agora. Morre. Galera... Falar pra vocês, essa é a primeira vez na minha vida que eu derroto esse bicho sem levar um golpe nele, viu? Eu acho que foi por causa que eu consegui jogar ele um pouco pra longe, né? E deixar ele lento. Mas caramba, como eu disse, eu tenho dificuldade nessa luta aqui. Mas aí eu tentei algo que eu vi um tempão atrás um cara fazendo, né? Que era justamente isso, dar os tiros de balestra explosiva, os três de gás... E depois já acionar de primeiro, só que eu não consegui derrotar de primeiro, que eu não vi se ele tava sangrando ou não, né? Mas enfim, deu pra passar, sem perder vida nem e gastando pouca bala, ainda sobrou um pouco aqui, ó. Que maravilha. Perfeito, isso aqui foi perfeito, velho. Vamos terminar logo essa parte da ilha aqui. 10 pra mim, hein? What was wrong? Oh, nothing. Just a giant cockroach that had to be stepped on. What's happening? I don't know. The plane just changed direction on its own. It's flying in autopilot mode.
I can't switch over to manual control. My apologies, but I cannot let you escape now. Alfred, you cross-dressing freak! Hey, where are we? Huh? Latitude, 82.17 degrees. That's the Antarctic. We're over the Antarctic! What? Hey, those are the seaplanes that left the island right before us. Then that must mean this place belongs to Umbrella. Bom, galera, chegamos aqui na primeira parte do jogo, né? Completamos, né? Ainda tô surpreso que eu consegui fazer ali sem problema nenhum a boss fight. É algo agora que eu vou adotar toda vez que eu jogar essa parte aí. Dá 10 tiros no bicho de balestra e 3 de gás e pronto. Ele já vai pro saco já. Aí tá aqui, ó. Salvar os dados do capítulo 1, né? Do primeiro capítulo. Sim, a gente vai salvar. Só que o vídeo não vai acabar aqui ainda. Primeiro eu vou chegar num certo cantinho ali. Que aí sim, depois eu salvo. Como aqui não vai gastar Ink Ribbon, eu vou salvar no 2 aqui. Que como eu disse, não sei se dá algum problema na gravação e tudo, né? Acho que não, mas vou salvar no 2 aqui por enquanto. Thanks. Plane's trashed. Well, let's split up and find another way off this oversized freezer. Right. Okay, let's do it! Bom, galera, chegamos aqui na base da Antártica, né? Eu acho que é esse o nome certinho aqui do local da Umbrella, né?
uma base deles aqui. E... bom, vocês viram que o Alfred que jogou eles pra cá. Aquele maluco zoado. Ó, este avião não poderá mais ser reaproveitado. Obviamente. Não há necessidade de voltar. De qualquer forma, né? Vamos descer aqui. A próxima parte da série vai ser toda essa parte aqui da base da Antártica, pessoal. Então... vai ser um vídeo grandinho também. Tem bastante vai e vem, bastante coisa pra fazer. E a trabalhosa, né? Que tem uns insetos aqui que envenena a gente. Nossa, como eu odeio, velho. É. Olha lá. Ó, esses monstros devem ter sido os assassinos. Vou entrar diretamente aqui. E bom, vocês viram aí um pouquinho do romance do Steve pra cima da Claire, né? Pegar aqui. Aqui vem também. E isso, esse romance aí por parte do Steve com a Claire, eu não sou contra tendo a versão remake do jogo não, galera. Eu só quero que seja melhor trabalhado, porque é muito do nada isso daqui. Simplesmente é muito do nada e... ele começa a ter sentimentos pela Claire porque sim, sabe? Tipo, meio que do nada ainda tenta deixar ela dormindo. Mano, que doideira, cara. Isso aí tem que ser melhor trabalhado, velho. Anotações de Alexander. Deixa eu ler aqui, ó. Meu pai, Edward, descobriu o vírus mãe com a ajuda do Sr. Spencer, né? O fundador da Umbrella aí, ó. Um dos fundadores, né? Mas é o principal. Que também era um nobre. Eles o estudaram com o propósito de uso militar. No fim das contas, a pesquisa tomou forma. Eles chamaram a variante de vírus-mãe de T-Vírus. Para camuflar a pesquisa, eles fundaram a Umbrella Chemical International. Acho que é assim, Enterprise, qualquer coisa. Eu me especializei em engenharia genética e me envolvi num projeto ultra-secreto, sustentando a pesquisa do meu pai. No entanto, minha pesquisa passou por uma fase difícil. Meu pai morreu no meio do projeto. Agora estamos em grande desvantagem em relação aos outros pesquisadores, pois existe uma grande competição no campo de pesquisa do T-Vírus. Eu desgracei o honrável nome da família Ashford, que a nossa grande ancestral Verônica edificou. Tá vendo aí por que é o nome aí, galera? O nome do jogo Code Verônica? E tem algo a ver com o fim do jogo também, né? Que eu vou mostrar, obviamente, lá na reta final. Se nada for feito, a Umbrella será dominada por Spencer. Que é o que acaba acontecendo. Eu preciso adiantar o projeto ao máximo sem ser notado pelo Spencer. Depois de pensar bastante, decidi construir uma grande unidade de larga escala. Ela será localizada no terminal de transporte que eu criei usando uma mina abandonada da Antártida. É, Antártida, né? Eu falei errado aquela hora, mas perdoe-me. Nas instalações, farei uma sala. Terá o designer semelhante ao da minha mansão e o legado... do falecido Trevor. Eu poderei cultivar minhas doces lembranças. Por motivo de segurança, esse projeto confidencial receberá um codinome. Será o nome da belíssima ancestral da família Ashford, Verônica, a quem eu quero muito reviver. Ó, estou confiante que o resultado da minha pesquisa será tão gloriosa quanto o nome dela. Que a honra retornará à família Ashford. Você pegou as anotações de Alexander. Ok. Erva aqui. Empurrar aqui. Aqui é um rato, tá, galera? Não tem nada, não. Ainda xinga a gente ainda, né? Eu acho que não tem mais nada? Não. Apenas livros inúteis aqui. Há um buraco na forma de uma... é, alabarda. É aquilo que o Alfred estava usando. Enfim, gente. Deixa eu organizar aqui pra terminar. Próximo vídeo vai ter bastante coisa. Como eu falei. Acabei... trazendo comigo isso aqui. Nem vai precisar disso aqui pra cá, se eu não me engano. Vem pra cá isso aqui.
Obviamente essas duas metranca vão pra cá. Pistola vai ser útil. Isso aqui também. Vina. O lança-granadas, acredito que por enquanto ele não vai ser muito útil. Vai ser mais a pistola, o negócio aqui. E a erva aqui. Pegar o save game, cadê? Pronto. Bom, galera, é isso. Espero que tenham gostado. Muito obrigado pra quem assistiu até aqui. O vídeo passou um pouco do padrão aqui da série aqui, ó. Deu 1h15, mas chegamos na Antártida. Próxima parte trabalhosa, mas já vai terminar a primeira metade do jogo de vez, né? Envolvendo a Claire. Então é isso, gente. Valeu, até a próxima aí. Tchau, tchau.